A mí sí prepara mi programa. A mí sí la fosa y se irá, pero a mí sí a mí encuentro yo en la tetelética de cada ministerio prepara mi programa. Programa tem que basear para o Ministério Solidariedade Social e Inclusão. Né? Depois do programa, a gente explica bem para você. Né? Não, isso é o que eu estou a quando estou a fazer, eu vou me forçar para você. Você já planta a alteração do programa? Eu estou a decisão, o Conselho Ministro tem a decisão. Programa prioridade do Ministério da Saúde em Balor, você está dormindo mesmo? Sim, baseado no programa, agora está claro. Sim. Ita si hareto na ba? Ita si hareto. Sila ko belo ko aliyat oy dani. Sa ito ano ba? Sa ito ano ba? Sa ito ano ba? Ami butro makonte si para pasti medya hatyan nga. Brigado barat. Brigado. Dalam kutsurnya ya. Por enquanto agora para ita atua de ta situação ne horse ikeren arrente hela bahia ize sira hatu non instrução bahia municipio serne para hodi atua situação serne hotu. Iya fat fat serne hotu. Ibu kutu kita tama sirna kamera bela at udan. Mai tang ita ali dan. Udan. Iya to? Ini beta? Rosana kamera sih masalah? Hah? Oh, oke. Equipa tu no na batreno, orse queran, o ize, o obras públicas, a municipio do tu un queran batreno, identifica y va ponte ser nebe coto, ne, si era jahu un aparato, buca dar alternativo temporariamente, o di ansa y te han invoventa orsamente para vele construir a día fare ponte ser nebe coto, ne. Los palos ida laos kutu la quasi monumos ita tengan sipa laes iha kutu iha suai magi faten hira keren iha inaru rai halai mos ne hutu agora nebe mak balu kareta se bele liu mos balu nebe kareta la bele liu hane se ya same ne ne ita haruka anan obras publik obras publik ke munisipiu ho ize ba par bele halo dalan alternativu para bele asesi ne fatin. Para que tenha prioridade para o programa 100 dias? Ah, programa 100 dias, né? Aban, maka, a missi apresenta vai muito, né? Aban foi discutir com o Aban. Sim, depois de semana, né? Quando o orçamento foi do dia, a hora se vai a visita aí ao município todo. Pode ir o projeto ser né? Projeto né? Maka, lá, lá, o contrato, balo parado, abandonado, el cara, e se identifica o tira, né? Prioridade mau punya mbak dalam sih di dilarang itu, for example deh jalur 07 ini dalam istirahat di dulu nih dalam rakyat layan aku di sana karet pronto ya nih itu film tamu mai itu si identifikasi itu bahwa buat serne beat nih si saya tamu itu programa 2024 nih
Ponte de Cruz, ya, sí, ni me dijeron, y no nos pasábamos para el programa 2024. Profesoriamente, si hacen la, ¿eh? Ok, obrigado, ¿eh? Mariano. Estamos a vosotros, ¿qué es el proceso? ¿Qué es el proceso? ¿Qué es el proceso? ¿Qué es el proceso? ¿Qué es el proceso?